Salve, meus no canal, hoje com vocês. Eu tô morrendo de sono, são 3 horas da manhã já. E eu fico acordado até 5 horas da manhã, até 4 horas. Eu tô morrendo de sono. Vocês não estão entendendo nada que eu tô falando. Outro vídeo que eu falei agora é 2 horas, 3 horas, 4 horas, 5 horas. Então vamos deixando o like desse canal. Muito importante se eu gostar desse vídeo. São 3 horas da manhã. Deixa eu ver uma coisa com vocês. Que aqui em casa, se eu for ficar sozinho, faz barulho estranho mesmo. Sei lá, estranho. Outro dia barulho, se deu onde que tá vendo? É lá tá fora, tá lá, tá muito lugar. Escuto uma coisa estranha dessa casa aqui mesmo. Não tô brincando, não tô zoando, tô falando sério mesmo. Você tá assistindo esse canal aí, pode dar like nesse canal. Acontece um monte de coisa dessa casa aqui. Acontece muito barulho. Às 3 horas da manhã mesmo. Ó, eu vou ir pra cá, vim dar com esse barulho bem estranho mesmo. Então vamos amanhã gravar mais vídeo com vocês sobre isso que eu vou falar. Barulho, muito barulho mesmo. Vamos encerrar esse vídeo. Amanhã tem mais vídeo pra saindo. Não, deixa like nesse canal, que bastante comentários se eu conseguir. Então fui.